Pronto, agora
tirá-la toda para aquele canto. Vamos ver o trator a descarregar depois a outra. Vou buscar mais. Esta sequinha também pode ir para casa. Já apanhei lá umas pelinhas. Aqui lenha miúda não falta nada. Eu trouxe aquelas hogueiras. Para que vou azeitar, vou cortar estas argueiras. Enquanto estão dentro, são depois secas. Depois eu faço cortar. Vamos ficar aqui a acontecer.